Tudo bem? Opa! Certinho. Cada vez mais animado. Começo de festa de fim de ano, começo, né? Agora vai em frente. Porque tem que começar. Senão não termina. Senão não termina, O tá ano. certo? Tá bom. Gente amiga, de longe, de perto, abraços, bom dia. RIC TV Record, Canal 13, está mandando... É o som da terra, você está acostumado todos os domingos? Parece Brasil afora, hein, Matão? É o mundo inteiro. A internet hoje tomou conta do mundo, né, Nico? Então, simultaneamente, nós aqui, você no Japão, na África, na Ásia, onde você quiser, você pode ver o programa Som da Terra na íntegra, né, E do Nico? lado do coração? Ela voltou! Viu como eu tô alegre? Ô, louco! Tá parecendo salsicha? O salsicha agora tá arrebentando, hein? Nossa Senhora! Jesus Cristo, hein? Agora é no meio do dia, da noite. Só dá salsicha. Eu nunca vi coisa igual, então, viu? tá bom. Mas ele faz mais ou menos assim, ela voltou! A nossa querida, linda bailarina, modelo, Daiane. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia, o pessoal de casa. A todos, ó, um beijinho. E falando, ó, o pessoal entrou muito na minha página e perguntou assim, Daiane, você saiu do programa? Tá Daiane, vendo? por que você não foi? É porque eu trabalho numa banda edição especial e a banda toca às vezes. Longe. Então não consigo chegar a tempo do programa. Mas, Tá gente, certo. não saí não, tô aqui. Isso Opa, mesmo, isso muito mesmo, bom. Daiane. Bom, Em nome de este programa é no oferecimento da Loteadora Alice, Tubo de Concreto Santa Fé, Visual Rolamentos, Martimac, Telhaço Maringá, Farmácia Montreal, Macarrão Bortolini e Dallas Motel. também, claro, né? O restaurante Cabana, hein? Todos os dias. Hoje é almoço, daqui a pouquinho é almoço. Olha lá. Restaurante Cabana, um ambiente legal lá, climatizado. E agora melhorou mais, hein, Matão? De domingo agora é mais especial do que era ainda. Não antes, diga. Viu? Experimente lá pra você Tá ver. melhorando cada dia. Delícia. Lá você vai experimentar o vinho Coavite também. Olha, viu? olha. É uma delícia. Mas Restaurante Cabana em Sarandi. Deixa eu te perguntar, lá tem cavalo também? Tem cavalinho, cavalão. Ah, é? Tem. Tá bom. Restaurante Cabana, hein, Sarandi? Beleza. Como é que chega lá, Matão? No Sinaleiro Central de Sarandi. Você está em Marialva, você vem para Maringá, você tem que passar naquele sinaleiro na marra. Tem que passar no Naquele grandão. sinaleiro de Sarandi, você sai à direita e vai para frente 20 metros na própria rodovia, beirando, né? É isso mesmo. É lá que você Antiga encontra... Cabana 40 graus. Cabana, isso. Valeu. Um abraço, Zé. Voltaram, vamos começar. voltaram. E voltaram para ficar, como diz. Claro, hoje com dançarina também. Isso, tudo vai ficar melhor. Rodeio Universitário. Paulo Cruz. E Zé Eduardo. Ele. Rodeio é considerado o mais perigoso esporte. É para quem tem coragem e confiança na sorte. Já tem universitário desafiando a morte, montando com elegância em touro de grande porte, mostrando que estudante tem fibra e pulso forte. Rodeio universitário é desfile de galã, tem juventude bonita, sempre com a mente sã. E cada peão de hoje será doutor amanhã. Quando abre a porteira, o peão não se apavora, mão erguida para o céu e fé em Nossa Senhora. O touro pula berrando na roseta da espora, a moçada na plateia de emoção grita e chora mais de saudade. Quando o peão vai embora, rodeio universitário é desfile de galã, tem juventude bonita, sempre com a mente sã. E cada peão de hoje será doutor amanhã. Gostou, Valeu, hein? nego? Muito Tá aí, bom, ó. hein? Quem é bom, volta. Muito obrigado a vocês por terem voltado mais uma vez. Obrigado mais uma vez, nós aqui no programa. Para a alegria de todo telespectador do Som da Terra. Muito bom. Muito e bom. aí?
Aqui é Telhaço Maringá. É Telhaço Maringá. Telhaço Maringá. Cobrindo o Paraná agora, hein, Matão? Telhaço Maringá é, amigos, aquela empresa que está com a gente há mais de 23 anos. A gente sempre agradece. Você falou 25 semana passada. Foi 25? 25. Ah, então eu que saí do ar. Eu que saí do ar, então. Ah, bom. Tá bom. 25 anos que eles estão conosco, Nicolau e Paulo Sérgio. Hoje eu não vou falar do Telhaço, eu vou só desejar felicidade a essa grande empresa e desejando que o ano que vem ela cresça como cresceu este ano. Nossa, porque este ano ela se expandiu para o Paraná inteiro, inclusive em Curitiba. Então, senhores Paulo Sérgio e Nicolau, que esta empresa continue nesse patamar, continue nesse pique e que continue com o Nick Matão. Isso, abraços. Matão, você sabe que tá difícil, né? Porque os empresários esse ano sofreu pra caramba, viu? Eu sei. Tá difícil, mas fazer o quê, né? Esse Telhaço aí, essa firma aí cresceu, é assim mesmo, apesar de tudo isso, né, Matão? É o bom trabalho dos empresários, né, Nico? Tá certo. Verdade. Vamos fazer mais uma música. Mas dá nada não. Não dá? É o nome da música. Dá nada não. Dá nada não, pode ir em frente, você vai ver o que dá. Novo Paulo Cruz. E Zé Eduardo. Gosto muito de aventura e assim eu sou feliz, mas estou correndo risco com a tal de Beatriz. A danada é casada com um cara valentão que vive só na devasta e mata sem ter razão. Tô nem aí a nada não. O homem é perigoso, vejo o povo comentar, e dá tira até na sombra se alguém lhe perturbar. Mas existe um ditado verdadeiro, meu irmão: o que os olhos não vê, não sente o coração. Tô nem aí a nada não. Minha situação é bastante delicada, preciso ser cauteloso pra não cair em cilada. O problema é que por ela tô pirado de paixão. O amor nasceu nos olhos, foi morar no coração. Tô nem aí a nada não. O cara, por ser machista, deixou nela cicatriz. O pior que nem percebe é aí que está o X. Ele pensa que é só ele e na joia põe a mão. Enquanto isso na surdina vou curtindo essa paixão. Tô nem aí, dá nada não. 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 Dá nada não. Ah, nada não. Boa? Ei, Muito legal, boa. é muito bom mesmo. Paulo hein? Cruz. Deixa o telefone outra vez. 011 94346 3232. É esse que tá aí. Facinho. Aparecendo Legal. Tá bom. Valeu. É isso aí, né, Matão? Quem é bom. Tá na hora de tomar o Coavite ou não? Tá. Tá na hora? Tá. Então eles vão pra lá tomar o Coavite. Isso, e nós daqui a pouco vai para o Vai, mas antes faz o quê? Tem que lembrar da cabana. Não, restaurante Cabana, pensei que você ia falar do... Cabana. Restaurante Cabana. Tá quase na hora do almoço agora, Tá, você sabe, né? tá. Então, chegando essa hora, o que você lembra? Almoçar. Almoçar. Almoçar onde? Cabana. Restaurante Cabana ali, o melhor lugar. Põe na tua cabeça, O rapaz. ambiente é climatizado, É, todos ué. os dias. Você chega lá, já está pronto. Isso que é importante, né? Você tem pressa, você mora nas imediações aí no Sarandi, Marialva, ali por perto, Maringá. Corre lá porque lá é rapidinho mesmo, todo dia tá pronto lá, viu? Sinaleiro Central de Sarandi, E logo de- na frente à direita. E de domingo tudo especial, né? Isso. Olha o telefone de lá.
3035-0630. Restaurante Cabana. Esse telefone é bom, viu, Nico? Para Marmitec, né? Também. Tem muita gente que não tem condição de se deslocar, pede e vem em casa. Vai lá. Legal, muito Legal bem. mesmo. Valeu. Daiane, e agora, Daiane? Bom, e agora o que a gente faz? Agora, um minutinho para os nossos comerciais, que já tem mais. Agora... Isso mesmo.